vocês, sou o professor Alex e estou aqui para mais uma aula de musicalização. Bora! Olá, galerinha! E aí, como vocês estão? Eu sou o professor Alex, professor de musicalização de vocês. Na aula de hoje, nós vamos usar para cantar uma música um instrumento para acompanhar. Mas esse instrumento você já tem na sua casa. É a sacola! A sacola produz vários sons que nós podemos usar como instrumento. Por exemplo, ó. Na aula de hoje, o som que nós vamos usar é esse aqui, ó. Esse e esse, ó. Beleza? Então pega a sua sacola e vem aprender a música junto comigo. Segurou a sacola nas pontas, aí você vai cantar assim, ó. Poque, poque da pipoca pipocando, poque, poque da pipoca pipocando, é tão curtinho que já vai se acabando, é tão curtinho que já vai se acabando. Poque. O poque, poque da pipoca pipocando, o poque, poque da pipoca pipocando, é tão curtinho que já vai se acabando, é tão curtinho que já vai se acabando. Poque, poque. Poque, poque da pipoca pipocando, poque, poque da pipoca pipocando, tão curtinho que já vai se acabando, tão curtinho que já vai se acabando. Poque, poque, poque. Poque, poque da pipoca pipocando, poque, poque da pipoca pipocando, tão curtinho que já vai se acabando, é tão curtinho que já vai se acabando. Poque, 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 poque. Muito bem, galerinha. Então, se você conseguiu fazer, muito bem, grave seu vídeo e mande pra gente. Agora, se você não conseguiu fazer, é só você pausar esse vídeo, voltar e ir aprendendo, que eu tenho certeza que você vai conseguir fazer. Beleza? Não se esquece de se inscrever no nosso canal e curtir esse vídeo. Boa? Até a próxima, galerinha. Tchau, tchau.